Olá, tudo bom com você? Seja bem-vindo ou bem-vinda ao nosso canal. Meu nome é Aline Araújo, faço parte do blog Montar um Negócio e no vídeo de hoje eu vou falar sobre como montar um disque Marmitex. Se você veio aqui procurar informações sobre esse negócio, fique comigo até o final do vídeo porque ele está cheio de dicas bacanas para você começar. Mas antes que eu comece com as informações, por favor, já se inscreva aqui no canal, curta o vídeo, deixe seu comentário no final e, se for possível, compartilhe com outras pessoas. Eu vou começar esse vídeo falando se investir nesse negócio dá dinheiro. Abrir um disque Marmitex dá dinheiro para quem está completamente comprometido e para quem quer ir longe. É um negócio que realmente tem muito potencial. Seja pela correria do dia a dia, seja por questões de praticidade ou até mesmo por economia. Tem muita gente que tem optado pela marmita delivery. Então aproveite a oportunidade e comece a ganhar dinheiro. Agora eu vou falar um pouco sobre planejamento. E quer um conselho? Planeje. É fundamental para que seu negócio tenha mais chances de sucesso. O planejamento bem feito diminuirá os riscos. Sem falar que com ele você vai saber quanto precisará investir, qual será o seu público-alvo, seus custos mensais, onde irá divulgar e outras coisas mais. Ou seja, você vai saber sobre o seu negócio como um todo. Defina seu público-alvo. Vou te dar alguns exemplos. Você pode montar um negócio só voltado para comida congelada, para as pessoas levarem para o trabalho ou qualquer outro lugar e esquentar. Você também pode optar em fazer marmitex só de comida fitness, ou escolher o negócio tradicional mesmo, que é a comida fresca, quentinha, boa e barata, e que tende a agradar o maior número de pessoas. Localização. A localização de um disque marmitex não vai te dar dor de cabeça, porque não vai ser um local onde você vai receber o público. Fica muito mais fácil e flexível essa escolha. O mais importante é que o local permita que você tenha acesso fácil a outras regiões da sua cidade ou bairro. Estrutura. Se vai ser na sua casa ou não, você precisa montar uma estrutura exata que vai permitir que você trabalhe com uma boa produção de marmitex, dependendo do seu objetivo. No geral, você vai precisar mesmo de um espaço para a produção, que é basicamente uma cozinha. Também pode separar um espaço para fazer o escritório e organizar a parte administrativa e comercial. Equipamentos. Os equipamentos para montar um disque Marmitex podem variar de acordo com o seu tamanho, seu público-alvo e até com a sua capacidade de produção. Eu trouxe uma lista com alguns dos produtos que são essenciais para você dar os primeiros passos com o seu trabalho. Geladeira, freezer, fogão, forno, máquina de fechar marmitex, mesa de trabalho, bancadas, pia, prateleiras, utensílios de cozinha e embalagem para marmitex. Você vai precisar de um veículo para fazer as entregas. Bom, estamos falando de um disque marmitex, então é claro que você vai precisar de um veículo para fazer as entregas das marmitas para os seus clientes. Agora, caso você não tenha um veículo e também não possa comprar um por agora, o negócio é fazer parceria com o motoboy. No caso, eles provavelmente vão cobrar por viagem. E aí você e ele sentam para chegar em um acordo que seja viável para os dois. Agora eu vou falar alguns cuidados importantes que você vai precisar ter para vender marmitex de qualidade. E a primeira é higiene. A sua maior preocupação em relação à estrutura do seu negócio deve ser com a higiene do local. Tudo precisa estar sempre muito limpo, desde o chão até os utensílios que você vai utilizar no preparo da comida. Isso também tem a ver com o manuseio dos alimentos. Algumas coisas básicas precisará sem serem utilizadas. Toucas, avental, sapato fechado e, em alguns casos, luvas. E a segunda é a qualidade dos ingredientes. Não adianta se a receita é boa. Se a qualidade dos ingredientes for ruim, isso vai influenciar no final. Por isso, tome o máximo de cuidado na hora da compra dos produtos.
Procure por feiras, por mercados, atacadistas. Locais que permitam que você compre produtos de qualidade, com preço baixo e em grande quantidade. Invista em um cardápio de qualidade. O primeiro passo para definir o seu cardápio é pensar no seu público-alvo. O que ele gosta? Pense tudo isso na hora de ir fazendo as suas combinações e com certeza vai te ajudar. Você tanto pode montar um cardápio que diferencia a cada dia da semana, como pode deixar opções pré-elaboradas para que cada cliente possa montar a comida do jeito que ele quer. Por exemplo, duas opções de salada, vinagrete ou maionese. Opção entre macarrão ou arroz, e aí por diante. Faça isso com antecedência, porque o cardápio está ligado diretamente com o sucesso do seu negócio. Divulgação. A divulgação inicial do seu negócio vai começar basicamente pelo boca a boca. Avisa todo mundo que conhece do que está fazendo agora e isso vai te ajudar nas primeiras vendas, com certeza. Outra coisa bacana é você fazer um folheto com seu cardápio, com seu número de WhatsApp e entregar em locais estratégicos, desde a funcionário de lojas de shopping ou até áreas comerciais, até em escolas e universidades. Quanto é preciso investir? A questão do investimento depende exclusivamente dos seus objetivos. É por isso que é tão importante você fazer o planejamento. Basicamente, você vai precisar de cerca de 20 mil reais para montar toda a estrutura que precisa para começar a trabalhar e ganhar dinheiro. Agora comece a trabalhar. E aí, gostou das informações? Elas foram tiradas de um artigo em nosso blog. Caso você queira saber mais detalhes, o link está aqui embaixo na descrição. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e sucesso!